Liliane, bom dia. Bom dia, Chico. Então, nós estamos aqui na pousada Floripê, que é sua e do Luiz, né? O Luiz está aqui atrás, ele não quer aparecer, não sei por quê. Mas uma hora eu vou dar um jeito de fazer pergunta para ele. Nós estamos em Santo Antônio do Pinhal e eu estou querendo mostrar a pousada, que hoje tem três chalés, né? E hoje eu fiquei a noite num deles, muito gostoso. É, IP roxo. No IP Roxo, eu fiquei no IP Roxo. E aí eu queria que você contasse um pouquinho de como é que vocês começaram isso aqui, como é que funciona, o que que tem de diferente aqui para o povo querer vir visitar. Então, a gente começou a construção em 2019. Esse é o cerejeira. Ele é cerejeira porque aqui tem uma cerejeira, ó. Tá vendo ali, Chico? A madeira? É, não, a árvore ali, ó. Ah, ali fora Tá tem uma vendo? É. cerejeira. Ah, Eu tenho tá. uma foto dela florida, só que aí não tinha terminado o chalé ainda. É aquela cerejeira do Japão, né? É, Sakura. Sakura aqui tem a flor cor-de-rosa, é isso mesmo, né? Isso. Aí tá ali, ó. Bom, e Cerejeira. nós aqui estamos num chalé mais chique que tem, né? É Esse o que tem aqui a banheira. tem até a banheira, olha aqui. Ela encheu a banheira para mostrar que funciona mesmo. Banheira de hidromassagem, né? Isso. Então, esses chalés, o que que eles têm? Eles têm a cama, o banheiro, tem. Olha, todos têm lareira ou não? Todos têm lareira. E Todos têm. algum é salamanda, não? É lareira mesmo. Todos Não, são todos lareira. Aquele que tem você tá lareira. é a lareira dele é De metal. de ferro fundido. Ele é Ah, diferente aquele. legal. Então, e aí tem. Vocês têm micro-ondas, frigobar. É, esse só que tem micro-ondas, os Os outros outros não. não, Não, né? só tem Tem frigobar. televisão. Internet tem, funciona bem. Tem Wi-Fi. Wi-Fi funciona super legal. Aí aqui é a cama, né, com a hidro. Ó, eu preciso Aí. falar que a cama é super confortável. Todos os colchões são iguais, não? É São todos iguais. aquele colchão bem, bem bom mesmo, tipo ortopédico, né? É. Esse banheiro é super legal também, Aí aqui tem uma arara, né, de roupa. hein? Ah, pra guardar as roupas, né? E o banheiro, ó. É a gás, né? Isso, chuveiro a gás. Legal. Aí esse e a torneira também da pia também é aquecida. Ah, é? É. Mas do chalé que eu tô também, não? Também. Tudo, são Olha tudo só. aquecida. Eu não sei se tá ligado que você tá, porque tá no verão, né? É. Eu acho que eu não liguei. Aí é aqui o banheiro, a arara, a cama e a hidro. Aí você tem a vista, né? Como aqui a frente é de vidro, Ah, é, tem você essa vista. consegue ver, ó. Tem aquela a montanha lá atrás, aquela Ah, é montanha lá, verdade, Chico, olha é que vista. Monteiro Lobato, viu? Ali é Monteiro Lobato, ali atrás? É. Ah, é. Que bairro que dá no São Benedito ali, mais ou menos, não? Isso, atrás Olha de São Benedito. só, São E Benedito. um pedaço é Minas, né? Ah, senta ali para nós ver você sentado na varanda lá, já que o Luiz não quer vir. Acho que ele fugiu mesmo. Ah, que legal. Olha que varandinha E dá gostosa, pra né? ver um pedacinho da igrejinha Santa Luzia. Você viu lá aquele Aquele azulzinho? azulzinho, É. né? Aquele azulzinho lá Esse é o azulzinho. atrás. E aqui onde tá mostrando é o chalé novo, o alicerce do Que tá novo. fazendo novo ali embaixo, Isso. né? Escuta, por que que tem esses pratos aqui, esse aqui, isso aqui? Quando a pessoa pede comida, é isso? É, geralmente eu deixo os talheres. Deixo taça, deixo dois copos, dois talheres, porque é pra casal, né? Mas Aí você deixa. não serve comida aqui. Não, só o café da manhã. Mas você traz aqui em cima, se a pessoa pedir, não? Trago. Traz É, também. geralmente se a pessoa quiser tomar o café da manhã aqui, na verdade eu não trago. Eles descem, Toma ali embaixo. não, montam o que eles querem trazer, eles trazem. Ah, tá Eu dei a certo. opção deles ir lá, em escolher e vir. Vamos falar que tem um fogãozinho a lenha que acende de manhã, É, né? sim. Tem E café. aí, você falou também se a pessoa quiser cozinhar no seu fogão, se são abertos para Sim, isso aí. sim. Pode fazer uma Já comida. teve pessoas que usou lá, cozinhou. Tem que ter habilidade, né? Porque assim, é só fogão a lenha, né? Fogão a lenha, é É. todo mundo que sabe Não. usar, né? Não. Ô Liliane, eu queria que o Luiz estivesse aqui para falar, porque na verdade foram vocês que construíram isso aqui. É. Não, aqui tudo foi o Luiz que fez. Essa lareira foi ele. É, a cama, a luminária. Olha aqui o detalhe da luminária que ele fez. Nossa, Ó. Muito linda, viu? Tudo ele Com que que é? fez. Com bambu isso aí? Não. Isso aqui, Chico, eu comprei, né? Ah, Aí tá. ele fez a estrutura, tá vendo? Entendi, tá É igual certo. aqui em cima, ó. Mas ele é pedreiro, não? Não, ele é. Ele é fuçado, né? É. Mas ele põe a mão na massa. É, ele faz, ele fez tudo. O chalé inteiro ele que fez. Aí, Fundação e tudo, tudo. tudo. Aí isso daqui é com tijolinho ecológico, tá vendo? Essa aqui é com tijolo ecológico. É E diferente. quem que faz o projeto daqui do chalé? A gente mesmo. Vocês mesmos, É, a gente né? dá a ideia. Que nem mesmo esse chalé eu queria com a frente de vidro. Aí, no começo ele foi um pouco relutante, né? Porque
dá um pouquinho de trabalho, né? Mas colocar aí, os vidros? Na verdade, o vidro não foi a gente que colocou. Foi uma empresa. Porque é muito grande, né? Então é perigoso, tem... Não, e tem que encaixar direitinho, né? Tem, mas aí a gente fez esse. Aí os outros também, cada um tem uma diferença, assim. As comodidades são as mesmas, mas cada um tem... A decoração é diferente. Tem uma personalidade, né? A posição que fica no terreno também tá um pouco diferente, então você acaba tendo a vista diferente, então... Ô Liliane, me conta o que que tem assim para atrair o turista aqui nessa região, né? Nós estamos perto de Campos do Jordão, São Bento e Santo Antônio do Pinhal. Gonçalves. Gonçalves um pouco mais longe, né? Mas aí se o turista quiser gostar de vida noturna e tal, tem isso aí, né? Tem, como opção. Tem. Então, mas de natureza, por exemplo, o que tem para fazer? Ah, natureza aqui é rica em natureza, né? Então, tem rio, tem cachoeira, tem pessoas que gostam de fazer trilha. Como a gente pedala também, né? Eu e o Luiz, a gente pedala. Ah, é? Vocês pedalam? Aí, às vezes, a gente recebe pessoas que gostam de pedalar. Aí, a gente faz um tour junto, sai pedalar, faz algumas trilhas legais. Então, vocês indicam para as pessoas os lugares e... Sai pedalar junto. Só que, assim, quando as pessoas vêm para pedalar... A gente pede que elas tragam a bike delas, né? Porque a gente tem, eu tenho a minha, o Luiz tem a dele. Tá. Então, e bicicleta não é um negócio legal de você ficar emprestando, né? Porque geralmente, sim, às vezes é caro, então... tem tudo isso aí. E aí a gente sai junto, a gente monta um grupinho, às vezes a gente serve o café da manhã, porque não é todo mundo que vem pedalar, né? Tem algumas pessoas que vêm. A gente serve o café da manhã pra quem não for pedalar, aí a gente sai depois de pedalar. E como que acha vocês no Airbnb? A gente tá no Airbnb e tem o nosso Instagram também, que é @chaléfloripe, tudo junto. Tá, então a gente vai colocar na descrição ali, as pessoas já vai, sim, o link tem já o vai Instagram direto, né? E tem o link também do Airbnb, porque assim, aí a pessoa tem as duas formas de encontrar a gente, tanto pelo Airbnb quanto pelo Instagram. Então, mas vamos falar uma coisa, nós estamos ao lado da Fecularia, que é uma fábrica de farinha e fubá, isso, que é dos seus pais, isso, né? Isso, tem esse atrativo também, que assim, muitos hóspedes gostam de ver. Só que aí a fecularia tem que vir durante a semana, né? Porque segunda, hoje não sexta, tá funcionando, isso, né? Porque final de semana não... Aí você não, você vai ver a estrutura, o prédio, as Mas máquinas. É legal ver funcionando. Aí você não vai ver a parte de... É meio que... É industrializado, mas é uma industrialização bem artesanal. É um meio termo, né? Porque as máquinas são antigas e o processo é um... Bem, bem artesanal, né? Da fabricação. Sim, então... eu vi o menino colocando o cavaco de eucalipto ali para acender o você fogo. Você viu que para colocar o fubá também no balde ainda, bem manual, sim, ainda. Tudo manual, né? Tem a máquina tem que muita facilita, coisa manual ainda, né? Então é bem interessante, né? É uma coisa diferente, que é um atrativo também, que as pessoas gostam de ir e ver fazendo a farinha de milho, fubá. Então, e eu que tô aqui desde ontem, né? Eu preciso falar que eu gosto, assim, quando um proprietário tá junto... E que conversa, que conta história. E vocês não só fazem isso, como vocês gostam de fazer isso. Parece que o tempo inteiro que a gente ficou ali, eu perdi a noção do tempo. Fui dormir quase 10 horas da noite por causa de ficar conversando com vocês. Então tem muita conversa aqui. Tem. Contar a história, sim, do lugar. Sim, e o chalé, ele chama Chalé Floripe. Ah, história, né? Por conta da minha avó. Minha avó chama Floripe. Então ficou, a gente só separou, Flor e P. Então é uma homenagem a ela. É uma homenagem. Então quem vem se hospedar com a gente, sempre vê, às vezes o vô, aí o vô passa na hora do café, conta uma história, a avó. Então, que as pessoas que se hospedam aqui, elas se hospedam no sítio da minha família, no sítio que eu fui criada, que o meu avô nasceu, a minha mãe nasceu, aqui nesse sítio com parteira. Então as pessoas acham muito interessante. Nossa, você sempre morou aqui? Você é daqui? E eles acham interessante, né? Com certeza. Então, e tem leite, né? Que seu pai tira leite, sim, de manhã. Se leite. Quiser tomar leite de verdade, vai ter? Tem. Ovo tem. Também vocês produzem? Tem, não? Tem ovo. Tem se tudo precisar um frango caipira, também arruma? Então, o frango já é... Já é mais difícil. Sim, mas é um pouco mais difícil. Mas o ovo, geralmente fazer um ovinho mexido com... Um ovo um tem. Ovo da caipira, ovo de verdade, né? Da galinha de verdade. Eu falo ovo de verdade. Ovo de verdade. Então, tem. Tem essa opção, sim. Esse é o nosso diferencial, né? De você estar no sítio da família, que tem uma história. Esse sítio está mais de 100 anos na família nossa, né? Que era do meu bisavô. Então tem muita história, assim, familiar, né? A minha mãe foi criada aqui, os meus tios, todo mundo. Então tem muito, assim, as pessoas sentem acolhida, né? Se sentem verdade, parte da família. Então isso é legal, eu acho que isso é um diferencial aqui mesmo. Agora, outro, a água é pura, né? Sim, também, água não é água tratada. Não, é água de mina. Você toma banho com água de mina, bebe, você pode abrir a torneira e encher a garrafinha.
Quando eu recebo os hóspedes, eles já perguntam como que é a água e pode beber? Aí eu falo, ó, a gente tem água no frigobar, que tem pessoas que gostam, né? Mas se você trouxe sua garrafinha, qualquer torneira que você abrir, você pode beber. Pode beber. É, que vem de mina. Isso é bacana. Então. Legal. Vamos lá no chalezinho que eu tô. Daí você, eu queria fazer uma cena lá em Vamos. cima. Não dá pra ver Vamos? o deck, né? Diferente. É. Vou mostrar pelo menos por fora, né? É. Ah, você ficou aí? Tô aqui, Ô gente. Luiz, você não vai contar como que você fez essas casas? Porque eu Rapaz, achei muito legal, cara. vou deixar pra Lili. Lili É. manja mais que eu. Mas você pelo menos vai ter que falar Eu não uma sei coisa nada. no chalé que eu tô lá. É. Porque você, quando foi construir, você teve a preocupação de deixar um pé de limão cravo. Ah, Você sim. desviou o esteio. Pra não afetar a raiz, né? É, e ficou muito legal, porque agora ficou o pé ali, que serve, né? Quem tá no chalé e ainda enfeitou lá. Sim. Ah, e dá pra fazer a caipirinha, né? Tem um limãozinho fresco Ah, ali, não, né? essa parte eu nem pensei. Isso Dá é da sua sim. cabeça. Dá sim. A gente tem um pé de romã aqui, ó. O romã. É, você que gosta das árvores aqui, né? Gosto, gosto. A Lili gosta também, Ó, mas você é. toma cuidado pra não fechar muito de árvore, senão você fica tudo sombrio aqui. Sim. Não, a gente já andou fazendo umas podas aí que precisava fazer. É, Que pra não ficar principalmente a demais, né? sapuva, né? Essas aqui são sapuva, então. Ah, essa É, pulva? tinha que fazer Ah, umas que podas, ela legal. tava fechando muito aqui. Você sabe pra que serve essa pulva? Nem Faz imagino. cabo de machado, rapaz. É, É. legal, não sabia. É madeira pra cabo de machado. Tem um conhecido nosso que falou que é bom pra fazer esteio de casa também. Diz que é Pode muito bom. ser madeira que atura bem, né? Isso, diz que é bom. Eu Gente, eu não nunca sabia que isso usei. aqui era sapuva. É, Tem talvez. várias aqui, né? Bom, eu não sei se são qualidades. O que me passaram que é sapuva. Agora. Não, mas o povo não ia falar. Essa aqui, né? Isso, Essa aqui. exatamente. Diz que tem várias qualidades, né? Não Ah, sei. tem vários tipos. É, não sei. É igual o Guatambu também. Tem mais de É. um tipo de Guatambu. Verdade. Bom, gente, aqui é o chalezinho que eu tô. Pequenininho, aconchegante, uma delícia. Agora eu queria ficar ali na rede e vocês filmam eu, só pra fazer a cena. Com certeza. Tá. Vamos lá. Oxi. Oi, você quer falar alguma coisa? Não, eu queria falar pra vocês que depois que eles saírem dali, Dá pra mostrar? dá. Aí a gente mostra que aquele ali, tá vendo o barulhinho da água? Desce um córgo. Ah, vou Um mostrar. córrego, né? Um Não, córgo. é corgo. Aqui é Córgego. corgo. Você viu a bananeira também, ó? Bananeiro, Tá primeiro dando. cacho vai dar. É. Primeiro cacho dos passarinhos ainda, esse não vai ser nem consumido. Ah, vocês vão dar pros passarinhos? Não, é totalmente dos passarinhos. Eu falei pra Lili que o primeiro que tudo que produz primeiro é dos passarinhos. Depois a gente usa. Entendeu? O que vier depois é da Vai gente. retribuir a Tá natureza. certo. Bonita a sua atitude, É. É, viu? não, isso aí. Legal. A não ser que sobe, né? Se sobrar, a gente come. Vai sobrar. Depende da época, eles não comem tudo, é Olha o limãozinho verdade. lá durando no chão. Olha aqui, ó, gente. Aqui, ó. Eu não peguei limão porque eu não tava com vontade, mas olha que delícia você fazer uma limonada com limão assim na porta do chalé, gente. Ah, você pode fazer. Já que o Luiz veio, vocês dois sentam na rede. Não, vai você mesmo, vai você. Aff, Maria, Tem que ser não uma quer polícia, aparecer. né? Vai lá. Polícia que tem que ter o. Eu acho que você Qual filma. ângulo você quer? Aqui, ó, acho que aqui tá bom. Pesado, né, Chico? Pesado, você viu como tem que ser forte? Ô, Chico, destaca o meu vasinho depois, hein? Oi? O meu vasinho ali, ó. Tá bom, depois nós mostramos o vasinho. Destaca o meu vasinho. Gente, então esse aqui é o chalé IP roxo que eu estou. Eu não vou mostrar lá dentro porque eu já fiz uma bagunça, tenho até vergonha. Mas quando eu cheguei estava super arrumado. Eu tenho até uma imagem aqui que eu vou botar aí para vocês verem. Ah, vamos mostrar então. Tem duas coisas aqui que precisa mostrar. Uma delas é o vasinho que o Luiz fez. O que você fez nesse vasinho, Luiz? Tem essa plantinha que eu não sei o nome dela, agora me fugiu. Ela tá pedindo água, viu? Não, ela é que já foi aguada. A gente aguada uma vez por semana, a gente joga aguinha Ah, nela. essa aqui é daquelas que não precisa muita água. Isso, aí tem a flor de pedra do lado. E o nome do chalé que foi feito aí, a decoraçãozinha. Ah, tá Só certo. uma gracinha pra, né, chamar Vocês atenção. vendem alguma coisa aqui? Não. Assim, fora as coisas lá da fecularia, que é a farinha. Não, Não. não, Não vende artesanato aí, nada. não. Não. Ah, os artesanatos aqui vêm lá do quilombo. Esse aqui é Isso do aqui é do quilombo. quilombo. Isso aqui é de palha de bananeira, né? E Isso. esse aqui é do quilombo também? É. Isso Tudo daqui é uma artesanato folha deles lá. de coqueiro. Isso Nossa, daqui é que palha de lindo, milho. né? Isso daqui é um miolinho que dá uma plantinha que eu não sei o nome. Ah, eu sei, eu conheço essa Isso planta. daqui é fibra de bananeira. Isso aqui Nossa, é que fibra de lindo, bananeira. né? Eu coloquei isso daqui para as pessoas terem diversidade. Privacidade um pouquinho, E né? também para contar um pouco a história da região, né? Valorizar os artesãos aqui. Aí eu peguei lá no bairro do Quilombo. Eu tô vendo que daqui a pouco vocês vão começar a botar artesanato aqui pra turma. É, eu indico bastante lá, viu? Quem gosta, às vezes as pessoas falam, ah, eu adorei, queria saber, eu Aí tá, indico. você indica lá, né? Mas acho difícil, Chico, porque é muita coisa pra gente administrar, né? Pois é É muita verdade. coisa, então é.
Vocês ainda querem botar mais dois chalé? Eu quero ver como vocês vão fazer isso. Sim. Ah, gente, pelo menos então fica aí os dois pra fazer uma cena pra terminar, vai. Por favor, né, Luiz? É, Luiz, tem vergonha. Mas agora já entrou no vídeo, já. Não tem teve jeito, né? Ô, gente, então agradeço vocês. Eu preciso reforçar, já falei, vocês são muito simpáticos, comunicativos. E isso é um diferencial aqui no pousado de vocês. É muito gostoso estar com vocês. Eu me senti em família. Sim, essa é a intenção. É, eu me senti em casa. Sim. É muito bom. Essa é a intenção. O pessoal venha pra curtir aqui e relaxar na natureza com a gente aí. É, escuta aí, depois nós vamos mostrar o outro lá. Vamos sim. Que hora? Vamos. Eles vão sair meio-dia? É. É? Então tá bom. Eu não sei se eles vão autorizar, mas acho que esperar sair, né? É. Não, vamos esperar sair. Vamos esperar sair. Melhor, melhor. Deixa eles à vontade. Gente, obrigado então e sucesso nos empreendimentos de vocês. Chico, filma a minha... A paineira também, viu? Mas como que eu vou filmar a paineira? Tem que lá. Subir lá. Vamos lá? Vamos lá. Ah, esse aqui que eu ia ficar, né? É. Gostoso mesmo. Tem esse meu redezinho lá? Ah, a rede ali fora, esse. Vocês tinham que plantar uma graminha amendoim ali, né? Já plantaram, sim. Né? É ali, na verdade, a gente vai fazer um muro ainda, né? Tem um murinho que vai atrás. Faz um muro e cobre de planta. É, fica bonito. Olha que legal essa vista aqui, né? É bonita também. É. Falei pra você, cada um tem... Tem um, uma, um corte do visual, né? Diferente. Ali com a água ali embaixo, o barulhinho. Isso, ó. Ah, senta aí, senta aí. Olha o barulhinho da água. É. Viu? Ah, o Luiz tem que estar ali sentado. Ai. O outro parece caipira. Nossa, e dá pra chegar no rio? Vocês fizeram uma porteirinha pra chegar no riozinho? É, dá pra chegar por ali, mas é... O problema é que não é sempre que tá esse volume, né? De água. Às vezes tem menos. É. Você não quer entrar lá? Entra lá, pra filmar assim. É. Ficou bem, bem bonitinho isso aqui. É, esse foi o primeiro que a gente fez. Não, eu tô falando no cisne. Ah, o cisne? Eu achei que tá falando do chalé. Não. Esse é o que eu mais gosto, Chico. Eu achei ele alegre. Por causa de ser amarelo, tá vendo? Cê, o chão. Você sabe que é verdade? O fato do outro ser cinza, né? Esse aqui é mais bonito. É parece que ele viu. E esse vidro aqui também em cima, ó, pra você ver, deixa entrar uma claridade natural. Ah, é. E dá. Você sabe que você tem razão, esse aqui. Você não sentiu que ele é mais alegre? Ele é mais leve. É. Por algum motivo ele é mais leve que o outro. É. Por isso que vocês queriam que eu ficasse aqui, né? Ah, na verdade, é o que eu mais gosto. Sei. Então, tipo assim, como que é o que eu mais gosto? Você acha que pode ser os que mais... Não sei se o Chico ia gostar mais. Não, é verdade, você tem razão. Esse aqui é bem legal. Ah, vamos acender a luz aqui. Quer acender a luz aí? Eu já acendi, já. Deve ter um pouquinho de bicho, porque eu esqueci a luz acesa. Ah, é? Ficou um pouquinho de inseto, tá vendo? Mas isso aí acho que não dá pra ver. Chico, então? Ficou legal, já foi isso, já. Mas é esse daqui é o que eu mais gosto, por causa de ser mais alegre. Faz o seguinte, fica na janela lá que eu vou filmar você na janela. Que nem namoradeiro, sabe? Assim? Isso, é. Aí vai... Pô, mas o Luiz tinha que estar aqui pra ser a capa do vídeo, vocês dois então. Aqui, é. Ô, rapaz. Eu tô descabelada, mas tá bom, tá natural. Tá. É o dia a dia, meu.